tranquilo? Vai mais um aí, Ricardo. O negócio é virar, cara. O negócio é virar. Então não pode olhar pra você. Ah, tá bom, você deixou o caminhão aqui? Beleza, cara. Subiu mais uma, você viu? Vamos lá, vai lá. Ah, não, eu já tirei o tênis. De lá pra cá é um pouquinho mais difícil. Para, beleza?